O Felp, Oi. a gente Fala, também galera. entrou com a Lara Estamos aqui, ó, aqui na casa. e eu Phelps, tô com o meu Ítalo. carro alugado. Carro alugado. Agora eu vou renomear meu carro como um carro alugado, galera. Cê é louco. Enfim, Chegamos na casa. mano, Tamo abreu. Felps, oxi, tô brincando. Sou doente mesmo. Esse menino tem problemas. Olha lá em cima. Tá aceso? Cuidado, mano. Vamos lá primeiro? Quê? Vamos lá primeiro, mano. Na moral. Com aquela mina. Ô, Léo, para de ser louco. Mano, eu vou. Mano, vamos? Na Com aquela moral. mina aí, para de ser retardado. Vamos entrar primeiro, velho. Bom, beleza. Vamos aí. Vamos entrar primeiro. Relaxa, deixa eu abrir aqui. Galera, tenso, mano. Tenso. Quebraram. Tá arrombado o negócio? Quebraram o negócio, mano. Que isso? Se tiver alguém aí dentro. Cuidado. Tudo aberto. A porta ali tá fechada. Tá fechado. Ninguém entrou, senão eu ia mexer na porta. Tá de boa. Não é ninguém, não. A não ser. Puta que pariu. Mano, mas ela tá meio que E a entreaberta. Como que ela entrou? Vem aqui, amor, não fica sozinha não. Para, Você é caralho! besta, mano? Nossa, é louco. Cadê a mesa? Ai, Hã? deixa aqui que eu vou. Vamos, vamos, Vem aqui, vamos. amor. Ué? Mano! Ué, cadê as coisas? Mano! Caraca, velho, cadê as coisas Cadê as do coisas? chão? Pô, aqui Mano, o que que fizeram? Vamos sair daqui, vamos sair daqui, vamos sair daqui! Pera aí, mano, calma! Não, velho, não tem nada fechado, tem não posso só tem esse ver! bagulho aqui, ó. Olha aqui! É aquele é bagulho da mãozinha! É a caixa! Mano, caraca, velho, pra onde foi suas coisas, velho? Mano, não é possível, roubaram aqui? Não é possível, mano. As coisas devem estar aqui em algum lugar. Será que tá no quarto? Cuidado aí, mano. Ah, eu não posso abrir, não. Por quê? Você tá com medo? Não tem nada aqui. Mano, será que isso é coisa da coisa lá, né? Coisa da coisa. Esse negócio eu achei bem estranho. Ai! Que isso, cacete? Que merda é essa, Lu? Caiu um bagulho aqui e eles não mexeram em nada. Ah, para de zoar, mano. Da última vez que a gente veio aqui que aconteceu um bagulho parecido foi que as coisas estavam tudo reviradas, mano. Agora sumiu tudo, velho. Galera, ainda as mãos estão aqui. Você encostou aqui, né? Você encostou, é sangue, para de mexer, você é pouco. Quem gostou aqui? Olha a sua camiseta. Você encostou, olha aqui, do lado aqui, ó. Aqui, ó. Você encostou ali, eu vi assim, escorou no balcão onde estava o sangue. Manchou a camiseta. Manchou, acabei de ver. Mano, tô de casa, cadê as coisas de casa, cara? Não sei, será que ela lá pros quartos de cima? Só ficou o bichinho, o código. Mano, bizarro tá lá aceso lá em cima. Por que só aquela parte que tá acesa, mano? Eu também não tô entendendo, por isso que eu falei pra gente subir lá, mano, pra ver. Tá tudo aceso. E parece que não tem ninguém, né, pela visão daqui. Vou dar um zoom aqui pra galera ver. Por que só ficou o bichinho e o baú, mano? Só ficou o bichinho e o baú. Mano, eu não tô acreditando que eu tô vendo. Porque, galera, eu tô sem reação, porque eu não tô acreditando que eu tô vendo. Não, tá, só tudo, tá as coisas lá. Não tem mais nada. Só tá o diário e o chocalho lá. O chocalho e o diário lá. Só. Mano, vou fazer o barulho. Não tem nada mais. Não, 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 pelo amor de Deus. Vai mano. Invocar a menina. Não né? faz, não, mano. Ele vai invocar a menina. Não, não, mano, não chacoalha, velho. Na moral. Você vai esperar aqui sentado, velho. De boa. Não, não, pode chacoalhar. Você é louco, mano. Não, já sumiu os bagulho não, aqui, velho. Não chacoalha, não, mano. Não chacoalha.
Deixa é, quieto. Agora, mano. Não. É pior, talvez, velho. Talvez isso seja de propósito, mano. Pra gente chacoalhar, né? Pra gente chacoalhar. É o único bagulho que, vai, que tem aqui no meio. É o diário dela e o chocalho. Então talvez as coisas sejam, tipo, tudo só pra provocar, mano. Pra gente. Mas, mano, onde foi parar suas coisas, velho? Isso que é o foda. Sumiu tudo. Será que não é ladrão, mano? Mano. É, a porta tava arrombada. Tava arrombada a porta. Você não viu? Sim, levou, eu vi. Levou, mano, as coisas do caso. Caraca, velho. Mas será? Aí tem que ver, mano. Porque, tipo... E o caseiro, mano? Quem vai arrombar? Então, quem vai arrombar a barraca, mano? Quem vai roubar? É, mano, quem vai levar tudo, mano? A árvore levaram, mano? Pra quem vai levar? A árvore de Natal, mano. Quem que vai levar uma árvore de Natal? Cadê, mas... Levaram até o quadro, mano. Nossa. Já falei? Tinha. Não, na moral, não, se... É. Roubaram, então. Não tem quer, lógica. Quer ir nos quadros dar uma olhada? Vamos. Vamos. Vamos lá. Vamos lá. Vamos ver. Sei lá, mano. Pode ser alguma brincadeira de alguém? Vamos na frente. Só trocar de vamos lugar. Aí. Que estranho é, mano. Medo dela tá ali, a menina. Ô, oh, essa sala aqui tava. Esse quarto aqui tava com a luz acesa? Esse sim, último aqui? Tava. Na última vez que eu vim aqui tava. Dunga. Caraca, velho, o Dunga, velho. Nossa, ele tá aqui ainda. Mano, essa merda tá bem dentro da casa, bem onde a gente passa. Mano, eu consegui nem achar, mano. Uma coisa não? Não. Não tem nada. Ó, galera. Não tem nada. Ô, mano! Lá! O que você achou aqui? Não tem nada. Ela tá longe. Ela falou que você tava lá do outro lado, não tinha nem como você lá. Já viu os outros quartos lá? Aqui tá normal, tá intacto, mano, não tem nada. Sabendo, mano, que eles estavam bolindo. Deixa eu ver aqui. Vê nesse outro quarto aí. Esse aqui não tem nada, tá vazio também, já olhei. Opa! Você viu isso? Acendeu sozinho, mano. Você tá falando sério? Sério? Ninguém mexeu. Olha isso, vai queimar. É aqui, desliga. Puxa, agora eu não entendi nada, na moral. Ninguém encostou. O Felps nem tava perto da parede. Acho que isso tá pegando, né? Ela vai explodir essa lâmpada. Olha o barulho. Ela vai explodir, mano. Vai explodir, ela tá queimando. Vai deixar o bagulho explodir, mano? Vai voar. Vida. Queimou. Não, fui eu que fechei. Desliguei. Enfim, galera, não tem nada aqui nos quartos. Que bizarro, mano. Mano, vou terminar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês gostaram. Muito bizarro, né, mano? Muito bizarro, mas enfim, galera. Eu espero que vocês gostaram. Like, galera, em cima, então é isso, mano. Eu vou encerrar. O que foi? Mano, longe pra caramba. Vambora, na moral. Enfim, galera, espero que vocês gostaram basicamente disso. Um abraço aí. Falou. Bom, por aqui é isso, galera. Muito obrigado por assistirem o vídeo. Link do canal de todo mundo tá na descrição. Espero que vocês tenham gostado. Deixa like, comenta, compartilha pra geral. Se inscreve no canal também, beleza? Muito obrigado, valeu e até mais.